Viva! Boa tarde, minhas amigas. Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, e pronto, já se passou então a festa da Rita. Eu queria dizer a vocês que eu não filmei a parte do casamento, da cerimónia, porque a Rita havia pedido para não gravar, que era uma coisa assim mais íntima. Enfim, houve assim, teve assim algumas pessoas que filmaram e que tiraram fotos, mas eu não fiz nada disso. Obedeci e gravei o que eu pude gravar. Fiz 2 diretos para o Facebook, para as pessoas presenciarem a festa, assim na hora em si, não é? Mas na hora que eu fiz o direto tinha algumas pessoas, mas algumas já se tinham ido embora, sabem? E então eu filmei, coloquei ontem coloquei no canal, porque ontem a gente vier muito cansados para casa já. Já era assim 10 e tal da noite e eu, como já não dormia há praticamente quase 2 dias, estava mesmo esgotada, assim, muito despejo e tudo, não podia mais, então acabei por ir dormir e não editei o vídeo, mas já está lá, é o que importa, no canal. Caso vocês vejam este vídeo e não tenham visto o outro, porque às vezes o YouTube manda os vídeos para pessoas, mas às vezes não manda. A pessoa, se não marca o gosto, o YouTube entende que aquela pessoa que estava a ouvir que não gosta e não manda os vídeos. Minhas amigas, eu quero agradecer a vocês todos por mandarem os parabéns para a Rita, não é? Que ela agora já está casada e agora está tudo encarreirado. Queria também dizer a vocês que houve assim algumas pessoas que disserem que a sogra da Rita estava só a dançar, que tinha passado noite, assim, uma noite a trabalhar muito, a fazer comida, assim. Uma fez uma coisa, outra fez a outra. O José foi para lá hoje, mas o Fernando, meu irmão mais moço também foi, mas a parte de o lavar os pratos, os copos, foi a tia do neve é que tinha emprestado. Portanto, a sogra da Rita teve lavando tudo, ficou encarregue de lavar os rojos, lavar os pratos, a louça em geral. O que é meu veio para casa, eu levei em casa algumas coisas, outras vieram limpas. Outras eu já tinha deixado na caixa, que ele veio para lá, estava tudo organizado na caixa. Estava tudo limpo, hein? Que eu já tinha deixado limpo, mas ela é que ficou para varrer a sala, lavar então a louça toda, ficou a parte dela. Mas elas também fizeram muita coisa. Uma coisa que eu quero agradecer também bastante é o dono do salão, que também disponibilizou-se em ajudar, em servir, em ver o que é que faltava para os convidados, sabe, limpar as mesas, o cuidado que ele teve para estar ali a orientar. Agradeci imenso. E pronto, minhas amigas, agora é organizar a casa. A gente esteve organizando, tivemos assim arrumando as coisas que a gente tira, lavando algumas peças que veio para cá, trouxemos comida para cá. A outra parte também levou, a parte do neve, dos pais do neve, também levaram. Minha irmã também levou, outras pessoas também levaram. Gostei bastante e a gente repartiu pelos aqueles que estiverem ajudando ali. Agora a salinha já está limpinha, está tudo entregue, está tudo em dia e pronto. Eu estive aqui, acho que foi no dia que a gente vierem para cá com a comida para colocar no forno, porque infelizmente o forno de lá do nada começou a queimar para baixo, porque são fornos mesmo próprios para fazer comida rápida, mas é preciso ter uma pessoa com bastante atenção e ter assim
meio que um relógio na cabeça para saber mais ou menos a hora que a comida está ali para não deixar queimar, sabe? E é com medo que aquilo ficasse tudo queimado e então vim fazer para casa o que vocês virem que eu mostrei no vídeo, foi assar as comidas todas. Mas pronto, mas na hora que eu saí, acho que apanhei frio, porque tem aqui o lábio cheio de bexigas. Deve ter sido isso. Ou então a ansiedade, os nervos de dar tudo certo. E ainda tenho assim algum sono, ainda tenho assim, eu sinto as minhas pernas a doer muito. Os meus joelhos, sabe? Eu ontem à noite, minhas amigas, acreditem que eu ontem à noite, quando eu vim para casa, que eu hoje trouxe, mas as minhas pernas estavam assim, ó. A parte do joelho para baixo, eu estava com as pernas assim, ó. Eu não aguentava em pé já, não me aguentava. Parecia que eu fosse cair, que não tivesse força nas canelas. Eu estava mesmo pregando-me. Enfim, a Rita depois, claro, foi para a sua lua de mel, não é? E fiquei, a gente ficou com a Teodora aqui. Eu já fui buscar a Teodora, está com os pais e pronto. E agora é retomar a nossa vida daqui para a frente. Tem muito mais coisas para organizar. Tem algumas roupas que a gente está a lavar desde a manhã. Temos bastante as máquinas ali. Porque vocês sabem quando é festas, eu sei. A gente vai tirando a ponto para o canto. Vai tirando a ponto para o canto, toalhas e tudo. É uma casa de gente, é normal. É normal. Mas pronto, a nível de organização está tudo ok. E agora pronto, não é? Tentar levar a vida com mais calma, tentar descansar aqui uns diazinhos, porque a Rita vai ficar com a miúda mais alguns diazinhos, que ela teve licença, não é? Licença de casamento. E então aproveitar aqui uns dias para esticar as pernas, recuperar a força. E tanto é que ainda não tirei os brincos, eu gostei tanto. Eu não sou amiga de brincos grandes, mas assim por festas, sabem, certos brincos eu gosto. Sei que isto é um brinco de festa porque tem esses brilhantes, não é? Mas eu depois eu tiro e guardo, que são muito bonitos. Isto é o último vestido da Tami que veio. É onde levei um vestido. Não foi esse o vestido do casamento. O vestido do casamento foi um vestido que tinha vindo de fora, em vermelho. Que eu acho que tirei fotos com ele. Depois eu coloco aqui umas fotos que a nossa amiga tirou. Se coloca aqui, ele é muito bonito, muito confortável e fica-se muito à vontade. Só que estava um calor medonho ontem. Estava mesmo tão quente, que olha mais assim para aqui. Olha assim, de braços de fora, mas olha assim mais para aqui. Estava cheio de calor aqui no peito, cheio de calor. E então eles vierem a casa, levaram o meu vestido para lá e foi a foto do vídeo de ontem, foi com esse vestido. Mas isso não foi o vestido de casamento, foi o outro. Eu depois acabei por vestir esse porque estava com muito calor, mais assim para o fim da festa. Como a Rita, vocês verem a Rita, mas o vestido do casamento não foi a cor. O vestido de casamento foi o mesmo vestido de noiva. A cor foi um outro que ela tinha comprado. Também assim de cerimónia, mas mais, a peça mais levinha. Vamos agora tomar aqui um cafezinho à nossa saúde, à saúde da gente todos. Eita, café bom! Muito bom. Quero mandar também assim um grande beijinho para todas vocês. Mas também em especial a uma nossa seguidora aqui do canal, que também estava lá ontem. Eu não sabia que ela me via os meus vídeos. E então eu quero mandar um grande beijinho para ela. Tá bom? Enfim, agora sim, vamos para o nosso Evangelho diário, ver o que é que temos para hoje, para comunicar com o nosso Espírito. E hoje é 25 de agosto, estamos quase praticamente no final de agosto, minhas amigas. Domingo, leitura tem João 6, verso do 60 ao 69. E diz assim:
Muitos dos seus discípulos, ao ouvirem Jesus, disseram: dura é esta linguagem. Quem a pôde ouvir? Jesus, conhecendo no seu íntimo que os seus discípulos murmuravam por isto, disse-lhes: isto escandalizava-os. Que será quando virdes subir o Filho do Homem para onde estava antes? É o Espírito que verifica a carne, para nada aproveita. As palavras que eu vos disse são Espírito e vida, mas há alguns de vós que não creem. Com efeito, Jesus sabia, desde o princípio, quais eram os que não acreditavam e quem havia de o entregar. Depois acrescentou: por isso eu vos disse que ninguém pode vir a mim se não lhe for concedido meu Pai. Desde então, muitos dos seus discípulos retiraram-se e já não andavam com ele. Por isso, Jesus disse aos 12: também vós quereis retirar-vos? Simão Pedro respondeu-lhe: Senhor, para quem havemos nós de ir? Tu tens palavras de vida eterna, e nós acreditamos e sabemos que tu és o nosso Deus. Agora bora lá aqui para o nosso rosé. As tuas palavras de vida eterna são para mim, Jesus, o alimento que me ajuda nos momentos menos bons e que fortalece a minha fé. Por isso, eu peço que me animes e tê-las sempre bem presentes, fazendo delas a bússola que orienta o meu cotidiano, mesmo que nem sempre lhes dê a devida atenção. Te meia até cheio de som, sabias? Vocês que me desculpem. Diz aqui assim: as tuas palavras de vida eterna são para mim, Jesus, o alimento que me ajuda nos momentos menos bons e que fortalece a minha fé. E é verdade, minhas amigas, aqui nós sabemos que Jesus é a vida eterna, que as palavras dele dão força, sabem? São palavras que nos reconfortam o coração. Sabemos que Jesus prometeu, portanto, Jesus promete, Jesus cumpre. E nós sabemos que a nossa fé é uma coisa que a gente tem que acreditar, não é? Porque nós, se não tivermos fé, a gente, se não acredita, a gente não obtém a cura. A qualquer nível, sabem? Nível físico, nível espiritual e nível mental, sabem? Porque uma coisa é a gente dizer: ah, Deus vá, espera, Deus vá amanhã, tem fé, tens que cuidar isso tudo. Uma coisa é a gente dizer da boca para fora, outra coisa é a gente acreditar, ter aquela força. Sabe, eu estou a dizer que Jesus vai com certeza glorificar a tua vida. Jesus vai de alguma forma fazer com que tu prevaleças. Se tu és determinado e se acreditas em Jesus, ele vai-te curar com certeza. Depois diz aqui: por isso hoje peço que me animes a tê-las sempre presentes. Ou seja, alguém aí, hoje, ao ver aqui esta leitura, está a precisar dessas palavras de Jesus. Porque eu aqui, quando me sento, vocês sabem que nós somos o templo do Espírito Santo e temos o Espírito Santo connosco, cada um de nós. Portanto, eu peço para que ele, de alguma forma, me dê palavras para falar com vocês, sabem? Ter palavras, ter aquele bom senso e saber o que está dizendo. Porque vocês, para quem precisa dessas palavras, metem na cabeça. Não é só ouvir uma vez. Nós temos que ter essas palavras
sempre conscientes, saber o que é que está dizendo, saber entender a palavra do Senhor e ter aquela fé, aquela vontade. Eu tenho aquela vontade, eu acredito que Jesus vai me dar, sabe, a cura, vai me dar entendimento, vai me dar bons pensamentos, sabe, e tudo mais. E depois diz assim, formando delas a bússola que orienta os meus, o meu cotidiano, mesmo que nem sempre lhes dê a devida atenção. Ou seja, é como uma bússola, você sabe como uma bússola? É tipo um relógio que dá para ver o tempo, norte, sul, leste ou oeste. E Jesus diz que aqui as nossas palavras, ou a palavra aqui de Deus, é como uma bússola, é aquela indicação que a gente tem de ir ali dia, dia após dia, conforme Jesus vai nos dando o caminho, conforme a gente for assim, lá na frente, sabem? Lá na frente, tem aquela bolinha ali de luz, a gente vai ao encontro dessa luz. Sabem que é para nós irmos sempre guiados por ele. É muito importante que a gente tenha isto na nossa cabeça. Sabem, minhas amigas? Desculpa, eu estar assim meia abatida, mas isso ainda é reflexos, não é? De ontem, de ontem, ontem. Mexe muito com uma pessoa quando a gente está assim cansada psicologicamente. Sabem? Enfim, cansaço. Vamos agora ver aqui a leitura da mensagem. Eu vivo em ti. Esta verdade de quatro palavras muda tudo, melhorando incrivelmente a tua vida, tanto agora como para sempre. Não te preocupes se és uma casa adequada para mim. Eu alojo-me alegremente nos corações humildes dos crentes. Ou seja, aqui Jesus já está dizendo que não quer, que não é preciso uma casa com luxo. Jesus aqui fala que gosta de ir para casas humildes, casas que as pessoas acreditem mesmo em Deus, sabem? Tem aquela fé que Jesus ama a ela, Jesus ama a gente todos. E então, e depois diz assim, mas recuso-me a deter-me no, mas recuso-me a deter-me em pessoas que pensam que estão suficientemente bem. Sem mim, eu chamei a estes hipócritas sepulcros caídos, formosos por fora, mas putridos por dentro. As pessoas, na milagrosa verdade de que eu vivo em ti, deixam o teu coração transbordar de alegria. Eu não sei um equilíbrio a curto prazo, detendo-me em ti apenas enquanto o teu comportamento, no entanto, de que as minhas renovações podem por vezes ser bastante dolorosas. Quando o meu trabalho de transformação em ti causa muito desconforto, agarra-te a mim com confiança. Vivo na fé do Filho. Vivo aqui. Do Filho de Deus, que te amei e a si mesmo entreguei por ti. Ao continuares a receber as alterações que eu estou a fazer, vais tornar-te cada vez mais a obra-prima que eu criei para seres. Ou seja, vocês veem
Jesus fez-nos a imagem dele. Jesus criou-nos para nós tornarmos-nos cada vez mais a obra-prima, para a gente se tornar cada vez mais igual a Jesus, tanto na forma física como na forma psicológica e espiritual, que é isso que Deus quer fazer-nos, de maneira que a gente seja pessoas humildes, mas com o coração cheio, sabem? Com o coração para adorar a Jesus, que é isso que nós todos precisamos. E Ele gosta de casas humildes, mas de casas de crentes que creem nele. Portanto, está em Gálatas 2:20, Mateus 23:27, Efésios 2:10. Minhas amigas, isto foi a leitura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Portanto, das duas leituras, ainda tenho assim um pouco meia xuxa, mas amanhã de manhã eu espero dormir bem para que as coisas amanhã sigam no seu ritmo, mas tenho o resto do dia para descansar. Tenho ali bastante comida ainda, como eu disse, mas já estou fazendo uma canjinha para logo quem quiser. Eu tenho comida no frigorífico, a gente almoçou, mas tenho comida no frigorífico para quem quiser com uma canja, que é uma coisa mais leve, sabe? E então fica assim. Minhas amigas, um bom domingo para todos. Desculpa aqui o meu cansaço. Estou mesmo muito exausta. Tá bom? Então, muitos beijinhos, muita saúde. E até amanhã, se Deus quiser.